Palavras diárias de Deus. Deus faz o arco-íris como um símbolo de sua aliança com o homem. Gênesis, capítulo 9, versículos 11 a 13. Sim, estabeleço o meu pacto convosco. Não será mais destruída toda a carne pelas águas do dilúvio, e não haverá mais dilúvio para destruir a terra. E disse Deus: Este é o sinal do pacto que firmo entre mim e vós, e todo ser vivente que está convosco, por gerações perpétuas. O meu arco tenho posto nas nuvens, e ele será por sinal de haver um pacto entre mim e a terra. A maioria das pessoas sabe o que é um arco-íris e já ouviram falar de algumas histórias relacionadas ao arco-íris. Quanto à história sobre o arco-íris na Bíblia, algumas pessoas acreditam, alguns tratam como lenda, enquanto outras não acreditam em nada. De qualquer forma, o que aconteceu em relação ao arco-íris é o que Deus fez anteriormente e coisas que aconteceram durante o processo do gerenciamento do homem por Deus. Essas coisas foram registradas exatamente na Bíblia. Esses registros não nos dizem em que estado de ânimo Deus estava na época ou as intenções por trás dessas palavras que Deus disse. Além disso, ninguém pode apreciar o que Deus estava sentindo quando as disse. No entanto, o estado de espírito de Deus em relação a essa coisa toda é revelado entre as frases do texto. É como se seus pensamentos na época saltassem da página através de cada palavra e frase na palavra de Deus. As pessoas deveriam se preocupar com os pensamentos de Deus, e isso é o que elas deveriam estar tentando conhecer mais. Isso ocorre porque os pensamentos de Deus estão intimamente relacionados à compreensão do homem sobre Deus, e o entendimento do homem sobre Deus é um elo indispensável para a entrada do homem na vida. Então, o que Deus estava pensando no momento em que essas coisas aconteceram? Originalmente, Deus criou uma humanidade que a seus olhos era muito boa e próxima a Ele, mas que foram destruídas pelo dilúvio depois de se rebelarem contra Ele. Doeu em Deus que tal humanidade simplesmente desapareceu instantaneamente dessa maneira? Claro que sim. Então, qual foi a expressão dessa dor? Como está registrado na Bíblia? Está registrado na Bíblia o seguinte: Sim, estabeleço o meu pacto convosco. Não será mais destruída toda a carne pelas águas do dilúvio, e não haverá mais dilúvio para destruir a terra. Essa simples frase revela os pensamentos de Deus. Essa destruição do mundo doeu muito nele. Nas palavras do homem, ele ficou muito triste. Nós podemos imaginar como ficou a terra que antes estava cheia de vida, depois de ter sido destruída pelo dilúvio. Como ficou a terra que antes estava cheia de seres humanos? Nenhuma habitação humana, nenhum ser vivente, água por toda parte e um caos total na superfície da água. Tal cena foi a intenção original de Deus quando criou o mundo? Claro que não. A intenção original de Deus era ver a vida por toda a terra, ver os seres humanos que Ele criou adorando-o, não apenas Noé sendo o único a adorá-lo, ou o único que poderia atender ao seu chamado para levar a cabo o que lhe fora confiado. Quando a humanidade desapareceu, Deus não viu o que ele pretendia originalmente, mas completamente o oposto. Como não poderia o seu coração estar sentindo dor? Então, quando ele estava revelando seu caráter e expressando suas emoções, Deus tomou uma decisão. Que tipo de decisão ele tomou? Fazer um arco na nuvem. Como uma aliança com um homem,
uma promessa de que Deus não mais destruiria os homens com um dilúvio. Ao mesmo tempo, foi também para dizer às pessoas que Deus uma vez destruiu o mundo com um dilúvio, para que a humanidade pudesse lembrar para sempre por que Deus fez tal coisa. A destruição do mundo desta vez foi algo que Deus queria? Definitivamente não era o que Deus queria. Podemos ser capazes de imaginar uma pequena parte da visão lamentável da Terra após a destruição do mundo, mas não podemos chegar perto de imaginar como era a cena na época aos olhos de Deus. Podemos dizer que, quer sejam as pessoas de agora ou de antes, ninguém é capaz de imaginar ou apreciar o que Deus estava sentindo quando ele viu aquela cena, aquela imagem do mundo após sua destruição pelo dilúvio. Deus foi forçado a fazer isso devido à desobediência do homem, mas a dor sofrida pelo coração de Deus a partir dessa destruição do mundo pelo dilúvio é uma realidade que ninguém consegue imaginar ou apreciar. É por isso que Deus fez uma aliança com a humanidade, que foi para dizer às pessoas, para lembrar que Deus uma vez fez algo assim, e jurar a elas que Deus nunca mais destruiria o mundo de tal maneira. Nessa aliança, vemos o coração de Deus. Vemos que o coração de Deus estava sentindo dor quando ele destruiu essa humanidade. Na linguagem do homem, quando Deus destruiu a humanidade e viu a humanidade desaparecer, seu coração estava chorando e sangrando. Não é o melhor que conseguimos descrever? Essas palavras são usadas pelos homens para ilustrar as emoções humanas, mas, como a linguagem do homem é insuficiente, usá-las para descrever os sentimentos e emoções de Deus não parece muito ruim para mim, nem são excessivas demais. Pelo menos, lhes dá uma compreensão muito vívida e muito adequada de como estava o estado de ânimo de Deus na época. O que vocês vão pensar agora quando virem um arco-íris novamente? Pelo menos, vocês lembrarão como Deus certa vez ficou triste por destruir o mundo com o dilúvio. Vocês lembrarão como, embora Deus tivesse odiado esse mundo e desprezado essa humanidade, quando ele destruiu os seres humanos que ele criou com suas próprias mãos, seu coração sofria dores, relutando por abandonar, sentindo-se relutante e achando difícil aguentar. Seu único conforto estava na família de Noé, com 8 pessoas. Foi a cooperação de Noé que fez valer a pena seu esforço com esmero ao criar todas as coisas. Numa época em que Deus estava sofrendo, esse foi o único fato que pôde compensar sua dor. A partir desse ponto, Deus colocou todas as suas expectativas da humanidade sobre a família de Noé, esperando que eles pudessem viver sob suas bênçãos e não sob maldição, esperando que nunca veriam Deus destruir o mundo com um dilúvio novamente, e também esperando que eles não fossem destruídos. Qual parte do caráter de Deus devemos compreender daqui? Deus havia desprezado o homem porque o homem estava em inimizade com ele, mas em seu coração, seu cuidado, preocupação e misericórdia pela humanidade permaneciam imutáveis. Mesmo quando destruiu a humanidade, seu coração permaneceu imutável. Quando a humanidade estava cheia de corrupção e desobediente a Deus até certo ponto, Deus teve que, por causa de seu caráter e essência, e de acordo com seus princípios, destruir essa humanidade. Mas, por causa da essência de Deus, ele ainda sentia pena da humanidade e até queria usar várias maneiras para redimir a humanidade para que ela pudesse continuar a viver. Em vez disso, o homem se opôs a Deus, continuou a desobedecer a Deus e se recusou a aceitar a salvação de Deus, isto é, recusou-se a aceitar suas boas intenções. Não importa como Deus os chamasse, os lembrasse, os suprisse, os ajudasse ou os tolerasse, o homem não compreendia nem apreciava, nem prestava atenção. Em sua dor,
Deus ainda não se esqueceu de dar ao homem sua máxima tolerância, esperando que o homem se voltasse. Depois de chegar ao seu limite, ele fez o que tinha que fazer sem qualquer hesitação. Em outras palavras, houve um período específico de tempo e processo desde o momento em que Deus planejou destruir a humanidade até o início oficial de sua obra ao destruir a humanidade. Esse processo existiu com o propósito de capacitar o homem a se voltar, e foi a última chance que Deus deu ao homem. Então, o que Deus fez nesse período antes de destruir a humanidade? Deus executou uma quantidade significativa da obra de lembrar e exortar. Não importa quanta dor e tristeza havia no coração de Deus, ele continuou exercendo seu cuidado, preocupação e abundante misericórdia para com a humanidade. O que vemos com isso? Sem dúvida, vemos que o amor de Deus pela humanidade é real e não é algo apenas da boca para fora. É real, tangível e apreciável. Não é falso, adulterado, enganoso ou pretensioso. Deus nunca usa qualquer engano ou cria imagens falsas para fazer as pessoas verem que Ele é amável. Ele nunca usa falso testemunho para que as pessoas vejam a sua beleza ou para ostentar sua beleza e santidade. Esses aspectos do caráter de Deus não são dignos do amor do homem? Não são dignos de adoração? Não são dignos de apreciação? Neste ponto, quero lhes fazer uma pergunta. Após ouvir essas palavras, vocês acham que a grandeza de Deus são apenas palavras em uma folha de papel? A beleza de Deus são apenas palavras vazias? Não, certamente não. A supremacia, grandeza, santidade, tolerância, amor de Deus e assim por diante, todos esses aspectos do caráter e essência de Deus são postos em prática toda vez que Ele realiza sua obra, incorporada em sua vontade para com o homem e também cumprida e refletida em cada pessoa. Independentemente de terem sentido isso antes, Deus está cuidando de todas as pessoas de todas as maneiras possíveis, usando seu coração sincero, sabedoria e vários métodos para aquecer o coração de cada pessoa e despertar o espírito de cada pessoa. Esse é um fato indiscutível.